Boa tarde, amigos. Nós estamos agora iniciando o nosso programa de Ecos nível 2. Até então, nós viemos trabalhando no programa Ecos nível 1. Gostaria de te parabenizar por ter concluído esse programa e agora eu te convido para entrar nessa segunda jornada do nosso programa. A partir de agora, as coisas vão começar a se tornar mais interessantes, vamos nos divertir mais no trabalho com os cavalos. A gente pensa que nível 1, um, nível 2, como em tudo na nossa vida, é um, sempre uma graduação. A gente aprende a base, como trabalhar com segurança. Imagine a gente aprendendo a andar de bicicleta. A gente precisa primeiro aprender a subir na bicicleta, a gente utiliza as rodinhas para se equilibrar dentro da bicicleta, aí a gente consegue pedalar, parar. Agora a gente já está conseguindo andar sem as rodinhas na nossa bicicleta. A gente já consegue pedalar com mais velocidade, frear, derrapar. Daqui a pouco a gente vai conseguir conseguir empinar, pular uma rampa e fazer algumas manobras diferentes. A mesma forma acontece com o nosso trabalho, com o nosso relacionamento com os cavalos. A gente vai desenvolvendo habilidades, consegue ter mais intimidade com o nosso cavalo e, consequentemente, se relacionar melhor com o nosso cavalo. Bom, o programa Ecosmanship nível 2, nós vamos agora iniciar com o nosso primeiro exercício. É, no ex no ex nível 1, um, a gente aprendeu como se aproximar do nosso cavalo, como conseguir a atenção dele. Agora nós vamos nos graduar, nós queremos que o nosso cavalo queira estar próximo da gente, que ele queira nos seguir. Então, nós vamos fazer o mesmo exercício que nós fizemos em liberdade, no, no nível 1, um, Agora nós vamos colocar ele no nível 2, fazer ele se movimentar, dar direção, velocidade, controle de espaço. Nesse momento eu quero que ele queira se aproximar de mim. Então prestem atenção, da mesma forma, dou a direção, peço para ele se movimentar, ele saiu. Veja que ele está fechando um pouco o meu espaço, eu abro, coloco a energia, ele sai, eu volto para o neutro. A partir desse momento, ele está indo para frente, eu vou convidar ele a entrar no meu espaço. Ele olhou para mim e veio em minha direção. Muito bem! Percebam a diferença. De um cavalo, quando você quer pegar ele, quando você quer se aproximar dele, e ele, ao invés de vir até você, ele foge de você. É isso que eu espero de vocês no nível 2. Eu quero que vocês estejam confidentes o suficiente para convidar o seu cavalo a entrar no seu espaço e ficar próximo de você e descansar próximo de você. Bom, para conseguirmos motivar o nosso cavalo a estar próximo da gente, é preciso que nós tenhamos controle do movimento, tanto do anterior quanto do posterior, que nós consigamos trabalhar com essa energia onde ele pode entrar no meu espaço ou respeitar o meu espaço. No nível 1 nós trabalhamos muito controle de posterior, controle da garupa. Agora, nós precisamos elevar essa nossa conexão com o cavalo sem a utilização de nenhuma ferramenta física que vai me ligar a ele. Que eu consiga estar movimentando essa garupa. A partir do momento que eu consigo controlar essa garupa, vai, vocês vão perceber que vai ficar fácil para convidar ele a querer te seguir, porque você vai pedir para ele movimentar a garupa e trazer a direção dele em direção a você. Então você vai. Se posicionar nessa região, um pouco atrás da linha da garupa, mais atrás, é, um pouco à frente da linha da garupa, me desculpa, mas atrás da linha da cernelha. Eu vou olhar na garupa, vou convidar ele a tirar a garupa, vou colocar a energia, ele tirou, eu alivio e agrado. Então mais uma vez, para vocês perceberem, você olha na garupa, coloca a energia e convida ele a desengajar a garupa, a partir do momento que ele desengajou a garupa, você vai colocar a energia empurrando a garupa e convidando ele para vir no seu espaço, ele veio, você alivia e agrada. O próximo passo para que a gente consiga fazer com que o cavalo nos siga, nós vamos fazer o mesmo exercício. Olhou na garupa, pôs a energia, desengajou, você percebeu que ele desengajou, aí você olha para frente e caminha. E ele deve vir caminhando e te seguindo. Ele fez isso, mais uma vez você alivia e agrada. É muito importante que quando você conseguiu desengajar o posterior, você olhe para frente Mentalize o seu cavalo caminhando atrás de você. É, é muito comum a gente ver os alunos que estão iniciando, na hora que eles começam a andar, eles começam a olhar para trás. E eles não confiam em si próprio. E o cavalo para e trava. Então é importante que você confie e saia caminhando com a energia assim positiva de que realmente ele está me seguindo. Se porventura, quando você soltou o seu cavalo, você no nível 1, você treinou muito esse exercício com o cabresto. Então antes de terminar o nível 1, você tenta deixar o seu cabresto sobre o seu cavalo ou sobre a sua sela e inicia o exercício. Põe energia. Se ele não respondeu, aí você pegaria o cabresto, pediria para ele desengajar, ele desengajou, você alivia e agrada. Se nesse nível você já está com o seu cavalo é em liberdade, você... Pediu, ele não responde, aí você pode, um, dois, encosta, ele fez, você alivia e agrada. e até você. Aí então você dá o descanso para ele sempre próximo a você. Tudo que nós fazemos de um lado, nós fazemos do outro lado. Da mesma forma, se posiciona atrás da linha da e à frente da linha da garupa, olha, Movimentou, alivia e agrada. Agora então, mais uma vez, nós vamos põe energia, movimentou a garupa e aí você convida ele para te seguir. Se ele está sem vontade, você pode. Usar um estímulo para ele vir com mais vontade. Ele veio alivia e agrada é o próximo exercício. Nós vamos trabalhar a habituação. Um exercício que nós fizemos muito no Exo nível 1. E utilizando o cabresto. Agora nós queremos que o nosso cavalo aceite essa movimentação à volta dele, aceite ser tocado em todo o corpo e ainda assim ele queira estar próximo da gente. Eu não vou forçar ele fisicamente de nenhuma forma a querer estar próximo de mim, ele vai simplesmente é, escolher estar perto de mim. Então deixa o chicote tocar em todas as partes do corpo dele da mesma forma que nós fizemos quando ele estava com o cabresto. É importante que ele saiba entender quando é para ele se movimentar, quando é para ele ficar parado, quando ele deve querer ficar próximo de mim. Fez isso de um lado, pode fazer isso do outro lado. Então você se posiciona, muda de direção, está do outro lado, faz a mesma coisa. Muito bom! Fizemos o exercício da habituação com o chicote longo. Mais uma vez, agora voltamos a usar a bandeira. Um estímulo auditivo maior, um estímulo visual maior. Toca a bandeira em todas as partes do corpo dele. Ele deve ficar parado, relaxado, aceitar está próximo de você. Deve aceitar você tocar todas as partes do corpo e assim por diante. Aceitar a movimentação da bandeira acima da linha do dorso. Vai mudar de lado, se posiciona, palma das costas da mão, pediu para ele virar, troca de posição. Entrou no outro campo de visão. Passa a bandeira por todo.